Estamos aqui para realizar o sonho de presentear ele, o maior ídolo do Flamengo, Zico, o Galinho de Quintino. Vocês gostaram desse vídeo? Dá um like aí abaixo, por favor. E não esqueçam de assinar o nosso canal. Ativa o sininho, que aí vocês vão receber em primeira mão nossas novidades. Tudo que a Tamborgara estiver fazendo, você vai receber em primeira mão. Um abraço e até a próxima.